Pessoal, a Met nesse momento ela está desenhando essa grande figura triangular, ela tinha rompido aquele nosso triângulo menor, mas reavaliando a amplitude de, de movimentacional do ativo, eu acredito que ela esteja fazendo essa grande figura triangular. É lógico que isso aqui está dentro de uma perspectiva de análise técnica subjetiva. Por uma perspectiva puramente objetiva, o mero cruzamento das três linhas do canal de Keltner de cima para baixo contra a nuvem de Shimoku, a própria projeção de 26 períodos da nuvem de Shimoku, é avermelhada, isso seria um indicativo de um viés de baixa. Mas a gente não pode ficar preso a um aspecto da análise técnica. A análise técnica ela tem que ser mesclada entre uma análise objetiva. E subjetiva o cruzamento de médias móveis, canal de Keltner contra a nuvem de Shimoku, que, em última análise, são médias móveis. Ela fica dentro do, do da fenomenologia gráfica, ou é da, de, de, da caracterização de análise técnica objetiva. A esses desenhos triangulares, essas, essas formações gráficas. É, que dependem da, da, da interpretação do trader já já estão dentro da fenomenologia gráfica do, do, do da vertente de análise técnica subjetiva eu eu posso ver um triângulo aqui e, e algum outro analista pode entender que isso aqui eventualmente seja um um retângulo eu não sei é, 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 é como eu falei a análise técnica subjetiva ela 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 depende muito da, da capacidade de interpretação do Trader eu tô vendo uma figura triangular o papel ele tá nitidamente perdendo amplitude movimentacional os fundos estão cada vez mais ascendentes agora a me que tá em 1.44 nessa última agulhada naquela primeira agulhada da, da Bitcoin ela fez 0.80 ela fez na mínima, ela chegou a bater 0.74. Essa mínima agora ela fez 0. ela fez 1.31, então é nitidamente uma uma um fundo mais ascendente que o outro. Aqui a mínima foi, deixa eu botar aqui certinho, 1.31 na mínima. Deixa eu só confirmar aqui qual foi a mínima. 1.27. Mas enfim, é muito mais ascendente, é um fundo ascendente em relação a 0,74. É, é, é como eu disse, essa vertente da análise técnica subjetiva fica muito dependente da capacidade de interpretação do trader. O TRIX aqui migrou para o segundo quadrante da banda inferior da métrica, mas eu analisando a amplitude de movimentação. Eu consigo enxergar aqui uma perda de amplitude, já que o preço tá ficando esmagado, espremido na cunha de uma grande figura triangular. Eu fico em compasso de aguardo quanto ao desdobramento dos próximos candles. Se a Matic perdeu o último fundo, a gente tem a nossa figura triangular descaracterizada Tá, pessoal? Eu ainda mantenho o meu viés de alta com base numa numa interpretação subjetiva, porque eu acho que vender aqui Seria estar saindo do ativo num fundo e não é, talvez não seja um bom negócio. A gente sair, num, desembarcar é, de uma cripto num, num fundo, a gente a gente tem que fazer um preço médio saudável de entrada e em desembarcar num, num ambiente mais saudável, menos sangrento, vamos colocar assim. Então pessoal, fica esse registro da que daqui a pouco eu volto com a análise de fim de tarde da Bitcoin. Grande abraço!